Interessante que esse termo e habitou, que é o título da porção, acontece com várias pessoas, com vários personagens dessa, dessa paraxá. Refere-se a Yaakov, que passou a habitar em determinado local da terra de Canaã, refere-se a, a Yehuda, que saiu dos seus irmãos e foi habitar com os cananeus, refere-se a, a Yosef, que não por vontade própria, mas ele foi vendido para os ismailinhos, ismailitas e levado para o Egito e passou a habitar no Egito. Enfim. E vai ter mais mudanças de habitação. Ele, ele vai habitar na casa de Potifar, depois ele vai habitar na prisão. Então esse título da poção se encaixa bem em vários, várias partes em várias partes dessa história. Vamos dar continuidade, vamos estudar o capítulo 39 e o capítulo 40 de uma forma resumida e no final nós traremos para vocês também é, uma visão geral do que é a festa de Hanukkah vou dar uma visão geral uma explicação para vocês explicar o que é o que realmente mais o que realmente importa você saber sobre a festa de Hanukkah né? não é só acender as velas e, né? você tem que saber realmente o que significa o que significa a festa, o que ela traz para nós de ensinamento, qual o testemunho é, que estamos que estamos é, é, levantando, é, sustentando quando celebramos essa festa, o que significa essa festa. E você vai entender o motivo pelo qual o próprio Mashiach celebrou também essa festa. É uma festa realmente que tem muito a ver com o nosso povo, o povo da chuva muito bem então vai ficar para o final mas já coloquei no próprio vídeo nesse vídeo que vocês estão assistindo agora nas informações do vídeo já aparece para vocês aí o link da programação da festa o que você precisa para celebrar a festa uma sugestão de celebração para que você se lembre tá então no final eu passarei as informações para vocês nós iremos transmitir uma noite a noite de abertura e vocês poderão acompanhar conosco. Muito bem. Ou então, se preferirem, podem celebrar em famílias. É uma festa muito bonita, tem família. Capítulo 39 de Berechit, Gênesis, capítulo 39. O título dessa tarde que eu coloquei é O novo Yosef e a festa de Hanukkah. o <coughs> Hashem. que o título o novo Iosef? porque a partir do capítulo 39 houve, você, você, você percebeu que houve um hiato entre o capítulo 37 e o 39, que é o capítulo 38 que estudamos pela manhã, que sequer cita o nome de Yosef, ou seja, ele realmente estava vivendo um período de transição. E realmente aconteceu isso. Vocês vão perceber que quando, à medida que nós formos estudando o capítulo 39, nós vamos perceber um, um ser humano completamente diferente do outro que vimos no capítulo 37. Se não citasse o nome dele, nós nem saberíamos que se tratava realmente de Yosef. Tal é a diferença. Tanto na forma de falar, como na forma de se portar diante das pessoas. Nós encontramos no capítulo 39 um, um, um jovem muito humilde, dedicado ao eterno e que não tem medo de citar, de, de expor que Adonai, o Todo-Poderoso, o Elohim dos Ivrim dos Hebreus é quem o abençoa, é quem dirige os seus passos e por causa dele é que as coisas prosperam. Então, é totalmente diferente, porque, por exemplo, só no capítulo 39, vocês vão notar que aparece o nome de Adonai oito vezes. Só aqui você já vê a primeira vez, aqui. que você já vê a primeira vez. São oito vezes ao todo, oito vezes ao todo aparece no capítulo 39 o nome do Eterno. Estou circulando aqui para vocês. Somente algumas, algumas vezes. Olha só. Só para você ter ideia, olha só. Tá vendo? São oito vezes ao todo. Tem mais versículos. Então, só para você ter ideia, só nos cinco primeiros versículos, são cinco vezes. E terá mais três mais na frente. São oito vezes ao todo que aparece o nome do Eterno. Sabe quantas vezes aparece no capítulo 37? Nenhuma. Nenhuma. Então é estranho que no capítulo 37, vivendo dentro do, do, da sua família, dentro da sua parentela, com um contexto de pessoas que seguem e professam o Eterno, com um. Num contexto em que ele pode ser ele mesmo e pode professar a sua fé sem problema nenhum, porque toda a família de Jacob é, adora a Adonai, assim como seu pai, assim como seu avô Abraham Avino, nosso pai Abraham. Mas aqui nós estamos falando de alguém que está vivendo em terra estranha. Em, lugar, em um lugar totalmente diferente em um lugar em que é politeísta ou seja adora vários deuses mas é justamente nesse lugar distante é que ele desenvolve dentro de si o que há de melhor ou seja ele se torna realmente uma pessoa diferente uma pessoa mais humilde uma pessoa mais apegada ao eterno então houve uma mudança, houve uma transformação nítida, nítida, clara, clara, é, é, é transparente, mais clara que a luz do sol. Então vamos estudar os, os, trechos, os, os trechos, de acordo com o seu contexto original. Vamos lá. Preste bastante atenção, porque toda a história de Yosef. A Torá detalha todos os passos para que para explicar os acontecimentos. Eu vejo na história de Yosef, a maioria de toda a sua história, algo bem racional. É, causa e efeito. É, isso é verdade. Você vai ver que a Torá ela vai dar várias, como fez no capítulo 37, a Torá vai, vai nos trazer várias. É, é, Causas, várias situações que causaram determinados acontecimentos. Motivos que causaram determinados acontecimentos. Vamos lá. Verso 1. Veio Yosef, Rurad Mitzrayimah, e Yosef foi levado para o Egito, Vaiknehu, e comprado, e ele foi comprado, Potifar, Potifar, por Potifar. Seris. Eunuco, Seris quer dizer Eunuco. Seris. Qual o plural? Serisim. Eunucos. Essa palavra Seris em hebraico é Eunuco, em qualquer lugar da escritura. Infelizmente alguns tradutores é, erram, erram na tradução. Erram. Colocam, por exemplo, oficiais. Se não, não é não, não é oficiais, seris é eunuco. Isso é muito importante se traduzir corretamente. Não são todos os tradutores, alguns colocam corretamente, mas é importante traduzir esse termo correto para você entender o motivo. E olhar os, todos os lados da história, porque a Torá faz isso e nos ensina a analisar as histórias, analisando os lados, todos os lados. não Você não pode ver uma história só de um lado. Você tem que se colocar no lugar de cada um desses personagens. Não se pode julgar as pessoas. Você tem que analisar que toda a história, qualquer história que seja, não tem um lado apenas. Não pode ver uma história unilateralmente. Você tem que colocar na balança todos os, todos os fatos, todos os lados, todos os personagens. Isso é muito importante para a gente poder entender as escrituras. Potifá, ele era seris Faraó. Parou. Seris parou. Ou seja, ele era eunuco de Faraó. Se ele era eunuco de Faraó, quer dizer que ele servia ao Faraó dentro do palácio real. Uma prática comum do mundo antigo, prática essa que até séculos atrás era comum, inclusive, em até países africanos a prática dos eunucos. Os eunucos reais. Primeiro, o que é um eunuco? O eunuco é um homem castrado ou que teve o seu órgão sexual inutilizado. Ou seja, ele não pode mais, o um eunuco, ele não tem mais possibilidade de se relacionar sexualmente com uma mulher porque o seu órgão sexual foi ou foi castrado. Ou foi inutilizado de alguma forma. Existiam várias formas. É, você pensa que, que coisa terrível. Mas por que, que faziam isso? Bom, para você que não sabe, está me ouvindo falar sobre isso a primeira vez, os reis eles tinham como troféu e como, é, e como forma de mostrar o seu poder. Como forma também de, de se exaltar, de, de mostrar que ele era muito viril, ou seja, que ele era muito forte, que ele tinha uma força além de todos os homens que existiam, por isso que ele era o rei. Então, quanto mais mulheres ele tivesse dentro do palácio real, maior era o seu status, maior era o seu poder, maior era a sua virilidade. A virilidade do, do, do homem. Sempre esteve ligado à força, ao poder. Então, um homem, um, um rei, que era o governante de toda a nação, ele tinha que ser sempre considerado o homem mais forte, mais poderoso de todos. Por isso, quanto mais mulheres ele tivesse, mais ele, o poder dele era visto como. Então, se ele tivesse apenas uma mulher, ele era visto como um homem fraco. Um rei ele não tinha uma mulher apenas, ele tinha muitas mulheres. Assim era no mundo antigo. Os reis disputavam entre si quem mais tinha mulheres. Essas mulheres eram, eram colocadas em um, um, em um local, em um pavimento chamado Arém. O Arém tinha as mulheres que somente o rei poderia possuir. A questão é que dentro de um palácio vivem-se muitos homens. Por você tem? Você tem os guardas do palácio, em vários aposentos, né, em várias partes do palácio, os guardas. Você tem o aquele que serve o vinho, o, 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 o copeiro, né, que serve o vinho, que serve as bebidas. Você tem aquele que faz a, o, os cozinheiros, tem aqueles que fazem o pão, né, os cozinheiros, né? padeiro quando fala a escritura padeiro ele não faz só pão, ele faz todo tipo de alimento, entendeu? O pão na escritura é símbolo de todo alimento, então você tem vários homens lá no palácio, então uma coisa, uma coisa, a pior coisa para um rei era ele ser traído. Se um rei fosse traído ele também perderia o seu poder, o seu cargo, porque a traição era considerada uma fraqueza. Então, se um, rei, se um rei fosse traído por alguma de suas mulheres, ele era considerado um homem fraco, ou seja, ele perdeu o seu poder e ele não tinha condições mais de continuar governando aquela nação. E muitas vezes era deposto do cargo, era tirado do cargo. Então, só descobriram, isso aconteceu muito no Egito Antigo, né? os que foram traídos. Mas o que aconteceu? Chegou um determinado momento em que se criou é, algo que julgavam infalível contra a traição. Nenhum homem poderia entrar no palácio sem ser convidado. Qualquer homem que entrasse no palácio e não tivesse sido convidado pelo rei, ele era morto sumariamente. A não ser que o rei é, estendesse o seu cetro e, o, e permitisse, não, pode deixar ele continuar, pode vir até mim, ele vai falar comigo, alguma coisa e pronto, vai embora. Mesmo assim, o tempo inteiro ele era vigiado pelos guardas. E os que ficavam dentro do palácio? Os que ficavam dentro do palácio, que serviam dentro do palácio, eles tinham que se submeter justamente a virarem sericim, eunucos. Eram castrados, como justamente uma forma de demonstrar lealdade total ao rei. Não adianta ele dizer: Eu nunca vou te trair porque. É... Você pode falar isso de boca, mas é muita tentação você passar próximo a um harém de madrugada e ver mulheres lá, seminuas, e esse tipo de coisa. Muitas mulheres. Mulheres essas que o faraó não dava conta, obviamente. Então eles tinham que ser realmente castrado, porque foi como... Foi a forma como eles desenvolveram para que não houvesse traição. Um homem que está castrado, ele não vai trair o rei jamais. Porém, Apesar de ser castrado, apesar de passar por esse processo tão é, é, terrível e humilhante, ele, na verdade, se tornava um homem bem visto na sociedade. Ele, ele, se, ele tinha um status elevado na sociedade, por quê? Porque ele, ele tinha livre acesso ao palácio do faraó, ele tinha livre acesso ao palácio real, ele. Ele gozava de, de, de um status elevado e ganhava. E vinha até ele somas de, de, de riquezas, muitas riquezas, propriedades, para compensar o que ele perdeu. Ele ganhava bastante propriedade, bastante é, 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 riquezas, ouro, prata, para compensar isso. E tinha uma outra compensação: ele servia ali ao faraó servia ali a um homem mais poderoso da terra, então tinha status, tinha status. Então assim eram os eunucos. Os eunucos eles eram assim, tá bom? Isso é eunuco. Basicamente é isso aí. Esse eunuco ele ele teve filho, ele teve mulher, sim, claro. Ele foi casado, ele teve filhos. Ele, ele, ele tinha sua mulher, mas em um determinado momento ele foi convidado por determinado faraó que confiava naquela pessoa e colocou ele num cargo. No caso de Potifar, ele era sar, príncipe, um príncipe político. Lembrando, um príncipe político, né? Diferente do que vimos em relação a a, a Yakov, sar Ratabarrim Príncipe dos guardas, príncipe dos guardas, ou seja, ele era o líder de todos os guardas que tinham no palácio. Isso quer dizer que ele não teve filho ou que ele não tinha mulher? Não, ele pode ter tido uma vida normal, sexual, ter tido filhos, mas em um determinado momento ele virou Eunuco. A partir de agora, o que, é que acontece com ele? A mulher dele continua sendo a mulher dele. Porque a mulher dele, quando ele se torna eunuco, não pode deixá-lo ir embora. Não, ele tem que, ela tem que ficar com ele até o fim. Possivelmente já tiveram um, dois, três, dez filhos, não sei. Mas ela não deixava de ser esposa dele por causa disso. Ela também participava, ela também usufruía de toda a riqueza que, aquele, que aquela pessoa, que aquele eunuco adquiria. Então, ou seja, a Torá repete isso aqui, porque isso aqui também tem no capítulo 37, no final do capítulo 37. A Torá repete isso aqui para chamar a atenção do leitor. Para que o leitor comece a, a, a analisar as causas, os motivos que levaram aos acontecimentos desse capítulo 39. Então, a vida de Yosef é, são, são acontecimentos bem é, baseado realmente em causa e efeito. São eventos bem lógicos. Veja só. Ele era um, um eunuco do faraó, príncipe dos guardas. Ish-Mitzri, um homem egípcio. E ele comprou Miad das mãos a Ismaelim dos ismaelitas. axé horiduhu que o haviam levado até ali. Bom... Aqui o texto fala que ele foi comprado dos ismaelitas, porém, não comprado dos ismaelitas, mas das mãos dos ismaelitas, ou seja, o dono de Yosef, entre aspas, eram os ismaelitas. Mas no capítulo 37, no final do capítulo 37, vai nos dizer, no, cap... no verso 36 que no Egito os, Midianim, os midianitas venderam Yosef a Potifar. Afinal, Potifar comprou Yosef da mão dos ismaelitas ou da mão dos midianitas? Da mão dos ismaelitas, mas foi vendido por pelos midianitas. Como eu falei, os midianitas são chamados no próprio capítulo 37 de Negociantes, mercadores, verso 28 do capítulo 37. Quando os midianim mercadores negociantes. os dia de hoje, representantes comerciais. Cacheiro viajante antigamente chamava, né? Representantes comerciais. Eles vendiam as mercadorias de outras pessoas. Então, você tem uma quantidade de mercadoria, eu tenho acesso ao, ao, aos compradores, eu sei vender a sua mercadoria, você me dá essa mercadoria, eu vendo, e você me paga uma comissão. Então, é exatamente isso os, midianin, os midianitas. Então, essa é a resposta para quem tem dúvida sobre isso. Que parece uma contradição, Eu falei pela manhã, repito agora. O dono de Yosef, entre aspas, eram os Ismaelim, que, que, inclusive, foram os próprios midianitas que venderam ele para os Ismaelim. Os midianitas foram autorizados pelos filhos de, de, de Yaakov, os irmãos de Yosef, foram eles que tiraram o, ele do poço e venderam aos Ismaelim. E no Egito, novamente, eles. Eles representam comercialmente, entre aspas. Eles vão vender novamente, a, entre aspas, mercadoria. Dessa vez para Potifar. Verso 2. Vai Ehi, e aqui Adonai entra na história. É a primeira vez que o nome do Eterno aparece. É? Primeira vez que o nome do Eterno aparece na história de Iosef. Vai Ehi Adonai et Iosef. Vai erhi. Ish Matziliar vai bebeit Adonav hatzmir, ha -mitzri. Adonai estava com Yosef e ele tornou-se bem-sucedido. Ele foi bem-sucedido enquanto esteve na casa de seu. Um homem bem-sucedido. Faltou eles colocarem aqui: homem, né? Os tradutores esquecem de traduzir essa palavra. Um homem bem-sucedido na casa de seu senhor, o egípcio. Vá, e viu o seu senhor, Adonai, o seu senhor, que Adonai itou. E viu o seu senhor que Adonai estava com ele. Veja, o próprio Potifar percebeu, viu analisou que o que você falava era verdade, tudo acontecia, tudo dava certo, porque Adonai estava com ele. Não há problema nenhum para um egípcio, não há problema nenhum para um egípcio colocar um deus a mais na quantidade de deuses que os egípcios adoram, que o, todos os povos... O, o politeísmo, gente, é algo que muita gente não, não entende bem o que significa, como é, porque... Nos dias de hoje, apesar de existir nos dias de hoje, não é algo comum muito na sociedade. É, a forma de, de. As pessoas não sabem nem direito o que é politeísmo. O politeísmo, como o nome já diz, é, são muitos milhares a quantidade que existir de deuses, ele serve. A, ele não tem problema nenhum em servir aos deuses. Isso. Isso é o politeísmo. O politeísmo não faz guerra nenhuma entre os deuses. Os deuses são todos bem-vindos para os politeístas. Os deuses são bem-vindos. Na verdade, os deuses, segundo os politeístas, eles não podem nenhum de todo deus deve ser respeitado. Todo deus deve ser respeitado nenhum deve ser esquecido porque se você esquece de um determinado Deus você terá uma área da sua vida que você vai estar é, que você vai estar descoberta porque esse Deus pode ser o Deus por exemplo da virilidade esse Deus pode ser o Deus da prosperidade esse Deus pode ser o Deus da visão né? e se você não, não não honra esse Deus você vai perder sua visão esse Deus pode ser por exemplo é, o Deus da chuva e aí não vai chover. É, assim, é, assim é o politeísmo. Eles não fazem, eles não têm problema. Não há problema nenhum para o Potifar é, quando, quando ele fala o nome Adonai, por exemplo. Não há problema nenhum para o Potifar. E nem para nenhum egípcio. Eles são politeístas. Não há problema nenhum de, de por exemplo. É, Iosef. Chegar para o Faraó e dizer: Olha, eu interpreto os sonhos porque Adonai me faz interpretar. Não há problema nenhum o egípcio ouvir isso. O problema para os politeístas é você dizer para eles que só existe um Elohim. Aí sim é o problema, entendeu? O problema não é ter um a mais, dois a mais, vinte a mais, cem a mais. O problema é você dizer que só existe um e que todos os outros são invenções do ser humano. Pronto. Esse é o problema dos politeístas. Não você ter. E Yosef, em nenhum momento, ele, ele, é, ele fala contra os outros deuses, ele fala só sobre o seu. Ele fala só sobre Adonai. Ele cita somente Adonai. Mas em nenhum momento ele critica os outros deuses. Ou seja, ele, ele em nenhum momento ele, ele fala contra a fé do seu senhor, contra a fé dos egípcios. Ele simplesmente mantém-se mantém fiel à sua fé. Isso não é nenhum, nenhum sacrifício que Yosef está fazendo. Porque para o politeísta não há problema nenhum. Contanto que ele. Não, ele pode ter o Deus que ele quiser, mas contanto que ele não, não, não chegue e diga que só existe o, o que ele acredita. É mais ou menos por aí o politeísmo. Então não há problema nenhum em você ler isso aqui. A questão é que, como Yosef dizia que Adonai o fazia prosperar. O egípcio, o, o Potifar, ele viu isso, ele olhou realmente. Ele fala desse Adonai e Adonai realmente está fazendo ele prosperar. Vehor Asher, Ru, Ose, Adonai, Maxiliar, Be, Ele viu que Adonai estava com ele, que Adonai fazia prosperar tudo nas suas mãos. Então, maravilha. Vaim Tsa e achou e Nave graça aos seus olhos Ren e hesed é a mesma coisa os sinônimos graça Nave graça aos seus olhos e o apontou como administrador sobre a sua casa albeitou presta atenção nisso aqui do hebraico eu expliquei para vocês várias vezes e yesh vokol e lo e sobre tudo que ele tinha mas você sabe no hebraico não existe ter por isso é utilizado yesh existir e tudo que existia para ele natan presenteou ou deu b e ado na sua mão e tudo que ele possuía e tudo que existia para ele como como está no hebraico, e tudo que existia para ele, que na verdade nós não temos nada, né? Existe para nós, ele colocou, ele presenteou nas mãos de Yosef. O verso 5 diz: Desde quando ele o designou como administrador de sua casa, e de tudo, -hol, hol, Kol, Asher e Eshlo, e de tudo. Que ele possuía, ou seja, de tudo que existia para ele, vai varer Adonai, abençoou Adonai, et beit, a casa hamitsri do egípcio, biglal Yosef, por causa de Yosef, vai errir, e aconteceu que birkat Adonai, birkat, a bênção de Adonai, berol asher yesh lo babait, Ubassadé! A bênção de Adonai estava sobre tudo que existia para ele, de tudo que ele possuía, na sua casa e no campo. Então estava maravilhoso porque ele fez um grande negócio ao trazer Yosef, que administrava os seus bens de uma forma maravilhosa de uma forma sem igual, porque tudo fazia prosperar e crescia tanto dentro da casa como também no campo. Então ele fez um excelente negócio. Mas tudo tem um custo. O verso 6 nos diz o seguinte: Portanto, ele deixou tudo que existia para ele ou seja, todos os seus bens, tudo que ele possuía, Be'iad Yosef, nas mãos de Yosef, velou Iadá e não conhecia, e não sabia de nada, não procurava saber de nada, ele não queria saber o, o, o total que ele tinha de cabeça de gado, ele não queria saber o total de, de trigo que foi colhido, ele não queria saber absolutamente de nada. Ele não conhecia nada, ele não sabia de nada, ele não prestava atenção em nada. uma ki ki Apenas com o pão que ele ia comer, apenas com o seu alimento. A única coisa que Potifar se preocupava era com o pão que ele iria comer. Esse termo aqui Meumak ki halechem asher hu ohel, apenas com o pão que ele iria comer, é existem várias interpretações dos sábios. Realmente a gente não a gente não lendo em hebraico para o Nós não não, não dá para claramente definir se está falando que a preocupação de Potifar era com o pão que ele, Potifar, iria comer, era a única preocupação dele, ou a preocupação de Potifar era em relação a Yosef, não tinha preocupação com Yosef em nada, apenas com o pão que Yosef iria comer. Por que, que os sábios? É, chegam a, a, a essa dupla interpretação, pode ser uma coisa ou outra. Porque para os egípcios era a maior desonra comer na companhia dos hebreus. Então a, a preocupação, a única preocupação de Potifar era o fato de. De repente, e se sentar na mesa e comer junto com ele. Essa é uma das interpretações. Em Gênesis capítulo 43, e 43, verso 32, acho que é o verso 32, deixa eu ver se é o 32. Eles o serviam à parte. E os irmãos à parte, e os egípcios à parte. Os egípcios não comem com os hebreus, pois lhes são abomináveis. Gênesis 43, 32. Então, os egípcios tinham esse costume terrível e dizer que não poderiam comer com os hebreus. E todo mundo sabia que Yosef era um hebreu. Ele pode ser a melhor pessoa do mundo, mas ele não muda o fato dele ser um hebreu. Então, como os egípcios tinham essa, esse costume terrível, eles citam que esse verso 6, dizendo que a única preocupação de, de, de. Ele não queria conhecer sobre nada, mas a única preocupação que ele tinha é sobre o pão que ele comia, aí. Que comia, com o pão que comia com o pão que ele comia mas ele quem ele o o Yosef ou ele o próprio Potifar então é essa interpretação ele a única preocupação dele era saber se ele se ele estava comendo junto com os egípcios ou comendo à parte ou na verdade não se trata disso Potifar não estava nem ligando para essas tradições egípcias Quer dizer, na verdade, o texto, que ele não ligava para nada, e é uma forma, uma força de expressão, uma metáfora. A única coisa que eu quero saber é cadê meu, minha comida. Eu estou com fome. Pode né? falar, vim te passar um relatório aqui. Não, não, não quero saber de nada, eu estou com fome, eu quero comer. A única coisa que eu quero saber é sobre a minha comida. Então, são, são essas duas essas duas interpretações. Mas o que a gente vê. Você pode ficar com qualquer uma delas, não tem problema nenhum. O que, eu, o, o que eu quero que você perceba é o que a Torá faz nesse verso 6. A Torá cita essa primeira parte: que Potifar não ligava para nada, não dava atenção a, a nenhum assunto, não queria conhecer sobre nada, apenas sobre o alimento, apenas sobre a comida. E aí vem a segunda parte, que se você observar, não tem nada a ver a Torá colocar essa segunda. O que é que tem a ver colocar essa segunda parte aqui? Só se ela estiver dando explicação para o que vai acontecer. Veja só, essa segunda parte aqui do mesmo verso. Vai Erri Yosef e efetuar... E Yosef era belo de corpo. Mesma coisa que aparece para sua mãe. Mesma, mesma descrição. Igual a descrição que aparece de Rachel quando trata Raquel e Lea. Quando, quando a Torá faz a comparação é, física das duas irmãs. Quando cita que Lea tinha, Lea tinha olhos fracos e na... É, e na irakot, olhos fracos, né? e quando trata de irahel, que era bela de corpo e bela aos olhos, ou seja, de rosto. Aqui diz isso. E efeto ar, belo porte, ou seja, belo de corpo, vê e efé mareê e belo aos olhos, ou seja, bonito de rosto. Para a nossa tradução no português ficar mais clara para você, a Torá está dizendo que, além de tudo isso, Iosef era bonito de corpo e bonito de rosto. Agora eu pergunto: o que é que tem a ver uma coisa com a outra? Tem a ver para o que vai vir adiante. Primeiro, Iosef ele era o, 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 o administrador de tudo que Potifar tinha. Otifar não ligava para absolutamente nada, apenas ia em casa para comer, ao que parece, para se alimentar, não queria saber de mais nada. E além disso, Yosef era um homem bonito de rosto e de corpo. Quer mais, algumas, quer mais alguns, alguns detalhes? O marido daquela mulher era eunuco. Além de não querer saber de nada sobre a casa, ele também era eunuco e quem administrava a casa agora? O homem da casa agora era um, um jovem, muito jovem, bonito de rosto e bonito de corpo. O que vocês estão vendo são os detalhes que a Torá nos dá para que você analise o outro lado da história, o lado da mulher de Potifar. Não é simplesmente chegar e condenar alguém. Você tem que verificar a história que ela passava. A Torá está dando esses detalhes para nós, para que nós não sejamos também ao ponto de condenar de primeira instância. Está condenada. Não é bem assim. São circunstâncias muitas circunstâncias. Quanto tempo tinha que Potifar era eunuco? Não sabemos. Então, se coloca um pouco no lugar do outro, se coloca um pouco no lugar da mulher de Potifar, não estou justificando o que ela fez como certo, claro que não, mas também a gente não pode chegar né, sumariamente e executá-la assim, sumariamente dizer: olha, essa mulher é uma endemoniada, como eu já vi algumas pessoas falando. Por favor. Isso aqui pode acontecer com qualquer um. E a própria Torá está colocando todos os detalhes na mesa. Todos os motivos que levaram a determinadas coisas. Com o passar do tempo, um dia, a mulher de seu senhor. E Adonav pôs os olhos sobre osef e disse: Shimva, Shirva, Shirva e mi, deite-se comigo. Shirva e mi, deite-se comigo. Mas ele se recusou, dizendo: A mulher de seu senhor. Veja, por ser meu Senhor, ele não sabe o que ocorre em sua casa, ele não conhece o que se passa aqui, mas colocou todo, tudo que ele tem, tudo que ele possui, tudo que existe para ele, ele colocou nas minhas mãos. Nessa casa sou igual a ele, ele não me negou nada, com exceção de você. Pois você é sua mulher. Então, como eu poderia fazer uma coisa ímpia dessas e pecar contra Elohim? No entanto, ela continuou a pressioná-lo dia após dia. Mesmo assim, ele não dava ouvidos a ela. E Osef recusou-se a dormir com ela e até mesmo a estar perto dela. Contudo, certo dia. Quando ele se dirigiu à casa para fazer seu trabalho e nenhum dos homens que vivia na casa estava ali. Olha as circunstâncias. Ela o agarrou pela túnica. Ela o agarrou pela túnica. Essa palavra túnica aqui eu nem traduziria como túnica, porque as pessoas acabam fazendo uma correlação com a outra túnica que Yosef tinha. Ali realmente é túnica. Aqui a Torá não fala que é túnica. A Torá fala que é roupa. Big D, Big Big door, a sua roupa, né? Big é roupa. Big Day, roupas. Tem um shopping muito famoso em Israel chamado Big as pessoas pensam que trata-se de grande, tá em inglês, mas não tá em inglês, tá em hebraico. Big é roupa. A maioria das lojas desse, desse determinado shopping, que tem em vários lugares de Israel, são de roupas. Tem, a maioria das pessoas que vão pensam que trata-se de grande, de big de ser grande, mas Big em hebraico é roupa. Big day, roupas. Tem a ver com roupa. Aqui, Big. Big Dô, a sua roupa não tem nada a ver com túnica. Ketonet, túnica. Não, não é túnica. Não capa também. Sim lá. Capa. É roupa. Pegou a sua roupa. Então, por isso que eu não gosto muito dessa tradução, porque as pessoas acabam fazendo a correlação. Já vi isso. Está errado. Não é o que a escritura diz. Ele não, não fala que ele tinha uma túnica, fala que foi uma roupa, determinada roupa. Não cita o mesmo nome que é citado que os irmãos tiraram. Já vi pessoas dizendo que as túnicas que tiraram de Iose, aí cita o, os irmãos que tiraram a, a, a túnica, e agora a mulher que tirou outra túnica. Não, não negativo. Uma coisa é, é o que diz aqui o verso 12, e outra coisa é o que diz lá no capítulo 37 cotonete ketonete melhor dizendo cotonete não ketonete ketonete passim, a túnica talar de mangas compridas nada tem a ver com o que está escrito aqui quando ela viu que ele havia deixado a roupa Big Dô, a sua roupa, tá vendo? Big Dô, e na mão dela, e escapou e fugiu. Ela chamou os homens da casa e disse: Olhem, meu marido trouxe um hebreu, Ivri, perceba essa palavra, Ivri, hebreu, que as três primeiras letras é justamente o nome Ever. Ever, descendente de Shem. Ele continuou. A família dele, quando houve a, a divisão das línguas, continuou falando a língua da criação, o ivri, o hebraico. Por isso que o nome é hebraico, porque a família de Ever continuou falando o, essa língua. Meu marido trouxe um hebreu que nos fez de tolos. Ele se aproximou de mim e desejava dormir comigo, mas eu gritei com todas as forças. Perceba que Yosef está sendo caluniado. Isso é uma calúnia, isso é uma mentira, isso é um relato maldoso de Batam, relato ruim, relato mal, relato. Notícia falsa, ou seja, isso é uma calúnia, uma difamação. Não foi, na verdade, nada disso que aconteceu. Não foi, na verdade, nada disso que se deu. Foi o contrário. Ela que queria a todo custo se deitar com o Yosef, ela se sentia atraída. Ela estava não sei quanto tempo sem, sem ter relações. Com nenhum homem. Seu marido agora era, não sei quanto tempo, seu marido era eunuco. Ela vivia no luxo, mas ela não tinha uma, uma vida sexual ativa, como já teve no passado. Agora não tem. E de repente ela vê um homem na casa dela. Um homem diferente de todos aqueles que viviam ali. Um homem sábio. Jovem, cheio de força, de vigor, inteligente, que fazia as coisas, que fazia as coisas darem certo na casa. E além disso, era um homem de belo de corpo e belo de rosto. Então, a Torá coloca para gente todos esses detalhes. Mas veja que quando ela viu que não teve êxito ela ficou com tanta, com tanta raiva, com tanto ódio, que começou a difamar Josef. Perceba que nós estamos sempre batendo na tecla nessa Paraxá sobre o termo. Estamos sempre batendo na tecla nessa Paraxá sobre o termo. Aqui se faz, aqui se paga. Que se faz, que se, o que você planta, você colhe. O que você planta, você colhe. Então, lembre-se, por exemplo, que Yosef, no começo do capítulo 37, no verso 2, aconteceu exatamente a mesma coisa a mesma coisa. Entre ele e seus irmãos. Quando ele levava de notícias ruins, notícias caluniosas, calúnia contra os seus irmãos. E agora, o que acontece com ele? Pessoa, uma pessoa está levando, está trazendo, uma notícia falsa, uma notícia ruim contra ele. Me dá, me dá. Me dá, que nega, me dá. Você planta, você colhe. Se você faz algo ruim, você colherá algo ruim. Então, aqui, Yosef está colhendo. O que ele próprio plantou. Mas ele agora não está pegado ao Eterno? Ok, mas tudo que fazemos, tudo o que plantamos, nós colhemos. E ele vai começar a colher o que ele está plantando agora de coisas boas mais na frente. Então, por isso que nós, nós sofremos, mesmo quando nós estamos na presença do Eterno, mesmo quando nós somos fiéis a Adonai. Mas as coisas que fizemos, que plantamos, nós colheremos. Vai passar um tempo, até um, um determinado momento, que ele vai colher as coisas boas que ele está plantando agora aqui. Não é uma coisa automática. Até quando você planta algo, não é automático, não nasce e cresce e já coloca os frutos da noite para o dia, tem que esperar um tempo. Mas coisas que você plantou anteriormente já estão crescendo, já estão dando frutos. Então não há uma, uma correlação é, é, cronológica daquilo que a gente planta. A gente pode estar plantando muitas coisas boas agora, mas pode estar colhendo coisas ruins. Que plantamos no passado e não arrancamos pela raiz, como eu falei, pela manhã. Então, às vezes as pessoas não querem entender isso, mas é, é bem simples, é só observar como é a natureza, como é como são as plantas. Yeshua ele utiliza muito a questão de árvores, de plantas, de plantações. Em muitos momentos de ensino, porque realmente são exemplos maravilhosos. Árvore que dá bom fruto, árvore que não dá fruto, árvore que dá fruto ruim. Ele compara muito o ser humano às árvores. Muito bem. Primeiro, ela relata que sobre o hebreu, ela relata para os escravos que trabalhavam na casa o povo de Yosef ela não ela não cita ela não o chama de escravo ela se ela o chama de ivri e depois quando o seu marido volta para casa ela não cita para o marido hebreu ela cita para o marido escravo por que ela não citou escravo junto para os, os que moravam na casa, os que trabalhavam na casa? Porque eles também eram escravos e isso poderia é, isso poderia enfurecê-los de uma certa forma. Mas para Potifar, ele cita, ela cita escravo. Agora, uma pergunta muito simples: se realmente Potifar tivesse acreditado na sua esposa, o que é que ele faria? O que é que ele faria com Yosef? Sumariamente, ele seria executado. No mínimo, como era a tradição dos egípcios, enforcado, enforcar, amarrado num, num tronco, numa árvore, é, escoteado, depois enforcado. E ficava na árvore para que animais comessem a carne. É assim que faziam os egípcios. Nós estamos tratando aqui de uma traição. O que é que acontece com o com, com Potifar agora? Ele. Se isso chegar até o palácio, se isso chegar até os ouvidos do faraó ou os ouvidos de outras pessoas dentro do palácio, ele pode perder até o seu cargo, porque ele é o chefe dos guardas, o príncipe da, dos guardas. Ele pode perder o seu cargo. E, e pior é a sua, pior é a sua atitude. É, em relação ao que ele fez com Yosef. Porque o que ele faz com Yosef não é resultado de alguém que acreditou que Yosef realmente queria é, traí-lo. Ele não acreditou, porque senão ele teria matado Yosef. Gente, o que ele faz com Yosef é algo assim que, sinceramente, se você observar os, os detalhes, olha só. E cá Adonei e tomou seu senhor joseph e o colocou. Veja só. O tradutor coloca aqui. E o colocou na prisão. Nem aparece a palavra prisão aqui. Não aparece a palavra prisão. Eu não tô vendo. Eu não tô vendo. Mismar vai aparecer depois. Aqui não. Mas mais estranho é que é o local onde ele, onde ele coloca Iosef. Onde ele colocou Iosef? Ele colocou Iosef no lugar onde os prisioneiros do rei, ou seja, do faraó, eram mantidos sob custódia. era uma casa, uma bent, uma casa. Não era uma prisão, uma masmorra com grades. Não, não, não fique imaginando que Yosef estava num local cheio de grades, de, de, de acorrentado, Nada disso. Era uma casa. Eles só não podiam sair da casa. Tinham um guardas na porta. Era uma casa. Era uma, era como uma casa. Não eram as prisões egípcias que as pessoas ficavam em masmorras, acorrentados, presos? E você ficou dentro de uma casa. E, me, e, e, e nesse local, Adonai também estava com ele, obviamente. E ele achou graça aos olhos do encarregado da prisão. Sar Beit Rassurrar Beit Rassurrar é a casa onde ficavam os presos reais. Rassurrar, os presos reais, os que estavam aguardando, os que ficavam aguardando o julgamento, o que o faraó iria determinar. Esses presos reais foram presos porque o faraó determinou. Se fizer qualquer funcionário fizesse algo errado, era enviado para essa casa. Para não atrapalhar as investigações. E aí, depois do veredito, ou ele era restabelecido ao seu local, ou, ou ele era enviado para ser executado. Não era uma prisão de grade, amarrada, correntada, nada disso. Por isso que eu digo, sem medo de errar, que Potifar não acreditou, não acreditou é, na sua esposa. Porém, ele tinha duas opções. Se ele não acreditasse na esposa e mantivesse Yosef trabalhando lá para ele, ele tinha que matar a esposa. Se ele dissesse, não, eu não acredito em você, ele, ele tinha. Mas ele não ia fazer isso com a mãe, com a mãe de pelo menos a sua filha, que é a única que nós sabemos que ele tinha. Ele não ia fazer isso com a mãe de sua filha. Então Potifar, que era ao que parece um homem muito centrado, muito tranquilo, e que Joseph não tinha feito aquilo pelo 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 menos os dois anos que ele conhecia de yosef Então o que é que ele faz? Ele coloca yosef numa prisão não precisava ninguém saber para onde Iosef foi, ele coloca Iosef na prisão real e deixa Iosef lá. Iosef vai ser o preso real que vai passar mais... E sem o faraó nem saber disso, o faraó nem sabia que tinha esse preso real lá, que não foi o próprio faraó que enviou, ele vai passar nessa prisão 11 anos. 11 anos, mais dois que ele passou na casa de Potifar, 13. Mais 17 que ele tinha quando foi para o Egito, 30, que é quando ele se apresenta ao faraó. E os sábios, obviamente, não perdem tempo em citar que esses 11 anos que ele passou na prisão foi justamente me dar, que nega de me dar. Pelo que ele fez aos 11 irmãos, quando ele tentou, de todas as formas, se colocar como líder dos seus irmãos quando ele incitou o ódio dos irmãos ao revelar os sonhos, toda aquela coisa que viemos que vimos ontem à noite. Alguns sábios citam isso. Esses 11 anos, ele passou 11 anos. Então, veja como são os detalhes do eterno. Muito bem. Além disso, no verso 22, o encarregado da prisão fez Yosef. lembrando, eu sempre, prisão que a pessoa coloca, não é prisão, viu? Olha aqui, ó. Beit Hasuhar a casa dos presos reais. Não é bem a prisão mismar, aquela prisão em que a pessoa fica presa com grades. Você vai assistir um filme, é claro que você vai ver no filme ele preso com grades, acorrentado, mas não é bem assim, sinceramente, não é bem assim. Ele foi encarregado de tudo que os presos faziam ali. O encarregado da prisão não verificava, igual a Potifar, parece até que é o próprio Potifar, não verificava nada que Iosef realizava. Pois Adonai estava com ele e, tudo que ele. e tudo que ele realizava, Adonai fazia prosperar. Parece muito com Potifar. E Potifar, de fato, era o príncipe dos guardas. Inclusive do guarda que ficava na prisão. Algum tempo depois, aconteceu que o copeiro e o padeiro do rei do Egito, ou seja, do Faraó, Ofender o seu senhor, o rei do Egito. O faraó irou-se com esses dois eunucos, Sarissav, com seus dois Chinês, Sarisave, com seus dois eunucos. Obviamente, eles eram eunucos, pois eles serviam dentro do palácio. Muita gente me pergunta, e Iosef também, ele como ele como, como ele, Iosef, governador do Egito. Ele não foi. É... Ele não se tornou eunuco, sendo que ele teve dois filhos. Olha, Iosef, ele não servia ao faraó dentro do palácio, ele servia ao faraó fora do palácio. O trabalho de Youssef não era dentro do palácio do faraó, ele, ele ia às vezes convidado. Ele, na verdade, o trabalho dele era por todo o Egito, circulando pelo Egito, armazenando os grãos durante os sete anos de fartura. Então, ele não servia graças ao eterno que ele nos servia que ele pôde gerar dois filhos o estranho é que ele só gera dois filhos e de um determinado antes antes de chegar o, os anos da fome e de repente não gera mais nada e o, o que leva à seguinte pergunta será que em determinado momento ele ele ele, ele teve que, que se submeter a isso Bom, Ele não, não, não sabe não tem como responder essa pergunta pode ser que sim pode ser que não Durante os sete anos, durante os anos de, de fartura e logo os princípios, o princípio dos anos de fome, ele só ficava longe do palácio, fora do palácio, administrando tudo. Não, não havia necessidade para isso. E, e o faraó sabia que ele tinha que constituir família. O faraó não chamava para ser eunuco logo um homem que acabou de se casar, que ainda não gerou pelo menos um filho. Então, ele. Claro, aguardava que aquele aquela pessoa gerasse uma família primeiro. Algum tempo depois aconteceu que o, o copeiro e o padeiro ofenderam o senhor e o faraó irou-se com os dois eunucos, o copeiro chefe e o padeiro chefe. O que é que diz o Talmud sobre isso? O Talmude nos conta que o faraó irou-se com o copeiro porque uma mosca ele encontrou uma mosca no seu vinho. E irou-se com o padeiro, pois ao, ao é, comer, a partir o pão, ele encontrou uma mosca dentro do pão. Então, mosca. Eu não sei quem, quem é que gosta de mosca, ninguém gosta de mosca, né? Mas os, os, os egípcios eles tinham realmente um pavor de moscas terrível. Tanto que uma, uma das pragas é justamente isso. Então ele. O faraó encontra uma mosca no copo, no, no, no vinho e uma mosca no pão. E mandou investigar, todos os sábios egípcios investigarem, realmente, se os dois fizeram isso de propósito, foram desleixados, fizeram de propósito, ou, ou não, ou se isso não foi culpa deles. Então eles começaram a analisar todo o caso. E o que acontece é que chegaram à conclusão que a mosca pode ter caído dentro do copo do faraó, no vinho, quando o próprio faraó estava com o copo e estava distraído. Não quer dizer que o copeiro trouxe o vinho já com a mosca dentro. Essa mosca pode ter caído enquanto o faraó estava conversando com alguém. Não percebeu, a mosca ficou ali no copo. Quando ele pegou para beber, a mosca. É, o, o líquido acabou indo por cima da, da, da mosca e pronto, ficou ali a mosca lá. Já foi agora chegaram à conclusão que uma mosca dentro de um pão é impossível. Somente se na hora que o padeiro estava fazendo a massa, a mosca estava ali e ele não percebeu. Então a mosca é, veio já no pão para o porque não tem como a mosca penetrar no pão e estar tá dentro da massa ali. Então chegar à conclusão que, que o, o, o padeiro é culpado, tem que ser enfocado, e o copeiro não, não, não. Ninguém tem certeza que essa mosca já veio no copo. Pode ter caído com o próprio, na, quando o farol estava com o copo na mão. <laughs> e foi assim que chegaram à conclusão. E, e o julgamento foi dado, o copeiro voltou a, a, a servir ao faraó, e o padeiro, infelizmente, foi invocado. E pendurado numa árvore, olha só, já existiam esses detalhes né, de pendurar alguém na árvore. Foi pendurado numa árvore para que as aves, os animais, as aves de rapina, os animais, pudessem comer a carne daquele aquele homem, tudo por causa de uma mosca, né? <laughs> bom, o verso 3 diz, então ele pôs, ele os pôs sob custódia na casa do capitão da guarda, isso aqui é muito importante, veja só, aqui sim é citado prisão, essa palavra mis, mishmar, mishmar, prisão. E eles foram colocados na prisão. Agora, que prisão é essa? Olha só que interessante, gente. Preste bastante atenção que é a primeira vez que a Torá mostra realmente onde era essa prisão. Isso aqui é algo é, incrível, porque perceba só. A prisão era na casa do príncipe dos guardas, que era a casa onde ficava o local onde ficava Macom, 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 onde ficava os presos reais. Lugar que Yosef estava ali, estava preso ali. Mantido ali, assur. Mantido ali. Mas peraí Sar-hatabahin? Eu já ouvi essa palavra. sar Hatabahim, quem era o Sar-hatabahin? O príncipe dos guardas era Potifar. Se você, se você observou, é justamente isso no capítulo 39, verso 1 e no capítulo 37, verso 36. Gente, essa casa, olha só. Potifar, ele era Saratabahim, tá vendo? Potifar, ele era eunuco do faraó. Ele era príncipe dos guardas. Então, de quem era essa casa? Era a casa do próprio Potifar. <laughs> Potifar continuava tendo contato com o próprio Yosef. Vamos voltar aqui. Saratabahim, príncipe dos guardas. Esse foi o local que eles foram mantidos em custódia. E era justamente a casa do príncipe dos guardas. Isso não quer dizer que era a mesma casa de Potifar, onde tinha sua esposa, né? Obviamente, mas. Possivelmente, o lugar do palácio do Faraó, onde ficava o príncipe dos guardas, o, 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 o Potifar. Então, é, Potifar continuou tendo contato com Yosef. Potifar continuou tendo contato com Yosef. E veja o verso 4. O capitão da guarda. Quem era o Sarra Tabarim? Era Potifar. A não ser que ele tenha perdido o cargo. Mas até então é Potifar. Encarregou Iosef de cuidar deles. E ele se tornou assistente deles, enquanto permaneciam na prisão. Nos dias. Vai Riu Yamin mim Mishmar, nos dias em que estavam na prisão. Uma noite, os dois, o copeiro e o padeiro do, do rei do, do Egito, do Faraó, que estavam presos, tiveram sonhos. Olha o sonho de novo: Halom, sonho. Cada um. Cada sonho com o seu significado próprio. Quero abrir um parêntese para vocês em relação a sonhos no mundo egípcio. Eu aprendi que no, que no, Egito, que no Egito antigo existiam pessoas, sábios, os, os sábios dos egípcios, que eles estudavam para interpretar sonhos. Então, a interpretação de sonhos, a interpretação dos sonhos, não era algo que a pessoa adquiria, não era um dom para os egípcios, não. A interpretação dos sonhos era algo que, era como, como se fosse uma profissão. A pessoa estudava, é como se fosse para uma, uma universidade, uma faculdade, e uma das matérias, uma das coisas que a pessoa fazia na faculdade era essa a interpretação dos sonhos. Estudava, se estudava para poder interpretar os sonhos, se estudava os detalhes. Então, é, quem interpretava sonhos eram pessoas que estudaram para isso. Que poderiam é, somente essas pessoas que eram chamadas, inclusive pelo Faraó, que estudaram para interpretar os sonhos, é que faziam as interpretações para os faraós. Então, não era qualquer um, era alguém que estudou. Para os egípcios, a interpretação dos sonhos era alguém que estudou sobre aquilo, que tinha total é, estudo sobre aquilo. Assim como os construtores que faziam as construções. É, das pirâmides e, e de todos os, os artefatos egípcios eram pessoas arquitetos engenheiros que estudavam. Se vocês observarem o, o, o Egito antigo, eles tinham pessoas que tinham é, é, capacidades de cálculos incríveis, incríveis. Eles faziam cálculos, cálculos esses que são utilizados até os dias de hoje. Eles tinham, por exemplo, total noção sobre o pi, por exemplo, o pi 3,14. Não sei, eu não tô muito bom, tem muito tempo que eu ouvi isso na escola, já tem tempo que eu saí da escola, anos, quase 20 anos. Eles tinham noção disso, porque as construções são perfeitas. Os egípcios, eles tinham total noção sobre geometria, sobre todos esses detalhes matemáticos eram pessoas que estudavam, eram pessoas que os egípcios é, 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 chamavam porque estudaram sobre isso, aprenderam isso, assim como a interpretação dos sonhos. É por isso que quando Iosef vê que eles estão tristes, perguntam a eles o que é que está acontecendo. Iosef tinha, eles tinham livre acesso a tudo, eles andavam, caminhavam, era uma casa e não bem uma prisão com grades. Então Iosef percebe que eles estão tristes, né? Por que vocês estão tristes hoje? Por que vocês estão com semblante é, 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 caído? Vocês estão tristes. Cada um de nós teve um sonho e não há ninguém por perto que possa interpretá-lo. Por que, que eles dizem isso? Porque eles sabiam que ali não tinha ninguém que estudou sonhos. Então, Iosef, ele diz para eles: olha, as interpretações não pertencem a Elohim, conte-nos, contem, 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 contem para mim, por favor, o sonho. O que, que Iosef está dizendo? Olha, eu não estudei sonhos, mas o eterno revela para mim, o eterno dá para mim a interpretação, apesar de eu não ter estudado como os egípcios. Então o, o copeiro contou o sonho. Você já sabe. E a interpretação do sonho é justamente essa. Se você é, ouvir o sonho, realmente é bem lógico. O, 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 o sonho é algo bem lógico. O que é que diz o sonho? A vinha possuía três ramos, os ramos produziam botões que de repente começaram a florescer ou seja, a coisa está florescendo, a coisa. Tá dando certo. Até que por fim apareciam os cachos de uvas maduras, que é quando você faz o vinho. O copo do faraó estava na minha mão, então eu colhi as uvas, espremi no copo do faraó e entreguei o copo ao faraó. Fiz o vinho. Isso, isso, é, isso é bem simples de interpretar. Ou seja, eu vou continuar, você vai continuar servindo ao faraó. Diferente do, da, do, do sonho do padeiro, que dentro de três dias o faraó levantará. É? Do padeiro. Já é no verso 15, né? Antes do padeiro, perceba o, o verso 14, quando Yosef diz. Lembra-te de mim quando tudo isso acontecer e seja bondoso comigo, por favor. E mencione-me ao Faraó para que ele me liberte dessa prisão. Ou seja, além de interpretar o sonho, ele quer uma remuneração profissional que era justamente o que se pagava para o profissional. Pela explanação do sonho. Era assim que era no Egito antigo. Então, o pagamento que Yosef deseja é justamente que ele se lembre dele. E lá, quando tiver servindo ao faraó, ele fale para o faraó sobre ele. Porque ele diz o seguinte: Eu fui sequestrado na terra dos hebreus. Eu fui roubado, eu fui sequestrado. Ele diz roubado, roubado. Gunaviti. Gunov Gunaviti. Roubado. Foi um roubo, eu fui roubado. Pois foi um roubo, fui roubado. Gunov, Gunov, Gunaviti. E você tem essa mania de ficar colocando. <laughs> Repetindo as palavras. Por exemplo, sonhou um sonho. Aqui ele diz: Foi um roubo, fui roubado. <laughs> o tradutor colocou, fui sequestrado. Fui roubado da terra dos hebreus. Fui sequestrado, fui roubado. Foi um roubo, fui roubado. Eu não fiz nada de errado que justifique o fato de eu ter sido colocado neste lugar. Ou seja, eu estou aqui na prisão, mas não fiz nada de errado para estar aqui. Então ele confiou, Yosef confiou nesse momento, nesse acordo que ele fez com o copeiro. Acordo esse que o copeiro não cumprirá, pelo menos, pelo menos nos dois próximos anos porque nos dois próximos anos o copeiro não vai se lembrar de nada, vai esquecer de tudo que ele fez, tudo que ele prometeu a Yosef. Já o padeiro, o sonho do padeiro também é algo muito simples, porque diz o seguinte: havia três cestas de pão, de pães brancos sobre a minha cabeça. Na cesta de cima estavam todos os tipos de iguarias preparados no forno para o faraó, mas os pássaros as comeram da cesta que estavam sobre a minha cabeça. Ou seja, ele não chegou a dar os pães, as iguarias produzidas ao Faraó. Os pássaros comeram. A interpretação também é muito simples. Dentro de três dias o Faraó arrancará a sua cabeça do seu corpo, ele o pendurará em uma árvore e os pássaros comerão a sua carne. No terceiro dia, que era o dia do aniversário do faraó, ele deu uma festa para todos os oficiais e ele levantou a cabeça do copeiro e para o padeiro-chefe entre os oficiais. E aí chegou, chegaram ao veredito. Foi restaurado o copeiro, não teve culpa. E o padeiro sim foi encontrado o dolo, foi encontrado a culpa e ele foi executado, assim como Yosef disse. Mesmo assim, o copeiro-chefe não se lembrou. O príncipe dos copeiros não era só ele, não era o único. Ele era o, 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 o chefe dos copeiros. Não se lembrou de Yosef. Antes se esqueceu dele. Muito bem, essa é. Essa é a paraxá, a poção do Ayeshev. O que, é que a gente percebe? Yosef, ele era uma pessoa completamente diferente, totalmente diferente do que era no capítulo 37. Precisou ele passar por tudo isso para amadurecer e para. Se tornar uma pessoa mais humilde e mais próxima do eterno. Essa é a imagem que ficamos de Yosef a partir de agora. A imagem de Yosef do capítulo 37, as pessoas não têm em mente. Elas não, elas não conseguem enxergar pelo fato da imagem que prevalece sobre Yosef ser justamente essa. De um jovem que foi fiel ao eterno, mesmo estando em terra estranha, e que no final perdoou seus irmãos. Então, essa é a imagem que fica. Essa é a imagem que fica de Iosef. Por isso que, quando a gente lê o capítulo 37, muitas pessoas não conseguem enxergar o Iosef. Do capítulo 37. Só conseguem enxergar o Iosef novo, o novo Yosef, Muito bem. A partir de agora, nós vamos utilizar esse tempo para explicar para vocês a festa de Hanukkah. A partir de agora, explicaremos para vocês a festa de Hanukkah. Para começar a explicação dessa festa, eu quero trazer justamente uma explicação, primeiro, histórica para vocês, porque isso, na verdade, é um fato histórico, é algo que realmente aconteceu, é algo que realmente é, aconteceu na história da humanidade. Então, vamos começar justamente por, pela história essa festa começa justamente assim, assim como a maioria das festas dos judeus. Não estou falando das festas da Torá, que essa não é uma festa da Torá, é uma festa dos judeus, do povo de Israel. Mas todas as festas do povo de Israel são festas que foram criadas, produzidas porque porque alguém se levantou contra o povo Perseguiu o povo, tentou exterminar o povo, e o, o resultado disso é uma festa, a vitória do povo de Israel. Assim também foi a festa de Purim, que você lembra que tentaram estabelecer até uma data para que todos os judeus fossem destruídos, e no final disso, o que aconteceu foi o contrário. E acabou se tornando, em vez de ser um dia de luto e de tristeza, se transformou em um dia de festa e alegria. A mesma coisa é a festa que nós vamos ver agora a festa de Hanukkah. Antes eu quero mostrar a vocês a história. Lembrando que lembrando que nas informações desse vídeo consta um link. Que é só você clicar, que fará um download de um arquivo em PDF, que traz a programação da festa, uma sugestão de celebração, que eu vou explicar para vocês aqui agora, tá bom? Vamos lá. Tudo começa com Alexandros Romegas, que é o nome dele original: Alexandros Romegas, também conhecido como Alexander Magnus. Também conhecido como Alexandre o Grande, ele que nasceu entre o dia. Não, não se sabe ao certo, 20 ou 21 de julho, do ano 356 antes do Machia. a data da sua morte é conhecida e registrada na história. 10 de junho de 323, Antes do Machia. Então você percebe que ele não completou os 33 anos de idade. Ele morreu com 32 e 11 meses, praticamente. Faltou pouco. Faltou 9, 19 a 20 dias para completar 33 anos. Então, uma pessoa muito jovem. O jovem príncipe sucedeu seu pai, o rei Felipe II. Rei da Macedônia, ao trono com 20 anos de idade. Então, foram 12 anos ao todo o seu reinado, seu domínio. Ele passou a maior parte de seus anos no poder em uma série de campanhas militares sem precedentes através da Ásia e Nordeste da África. Até os 30 anos, ele havia criado um dos maiores impérios do mundo antigo, que se estendia da Grécia para o Egito e para o noroeste da Índia. Morreu invicto em batalhas e é considerado um dos comandantes militares mais bem sucedidos da história. E um mosquitinho o matou. Alexandros Romegas, Alexandre o Grande, morreu na Babilônia, em Babel, Babilônia, em 323 a.C. A cidade que planejava se estabelecer como sua capital, sem executar uma série de campanhas planejadas que teria começado com uma invasão na Ará da Arábia. Nos anos seguintes à sua morte, uma série de guerras civis rasgou seu império em pedaços. Resultando em vários estados governados pelos diaco, diádocos, sobreviventes e herdeiros generais de Alexander Magnus. É aí que inicia a história de Hanukkah. A palavra Hanukkah em hebraico significa dedicação. Dedicação. Por né? Porque ou consagração para ficar mais é, inteligível, né? É a dedicação do templo, do Beit Hamikdash, da casa da santidade, porque o templo foi profanado. E aí essa festa relembra justamente a rededicação do templo, ou seja, a consagração novamente do templo. A história é uma história muito bonita, é uma história emocionante, principalmente para o povo da Tchuvá. O império de Alexandre o Grande, ele teve muito sucesso, porque além, além de, de todas as estratégias de guerra que tinha, e de todo o poderio militar que tinha o Alexandre o Grande, algo que ele herdou do seu pai, o Macedônio Felipe II, tinha um elemento muito importante cultural com esse império, que era justamente o helenismo. A palavra helenismo vem da palavra grega elas, que é justamente Grécia em, hebra... em grego. Elas. Heleno é grego e Helena é grega. Helenismo é justamente a cultura grega. A cultura grega foi uma mola propulsora muito grande para que esse império tivesse muito resultado aonde aonde ele ia, porque a cultura grega era uma moda na época nessa época a cultura é, do grande império do império que se Multiplicava pela terra, e essa cultura era justamente baseada nas ideias gregas, na língua grega, na, na fala grega, em, em todos os, os critérios dos gregos e os ensinamentos dessa, dessa cultura que colocava o ser humano em destaque. Então, era moda aderir ao helenismo era moda aderir a língua grega era isso, foi uma forma muito fácil que o Império grego se expandiu pela face da terra com Alexandre o Grande porque ele levava o helenismo junto e os povos gostavam aderiam a isso então eles eh, Alexandre não tinha muita resistência nos lugares porque era o, que os, o, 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 o que mais os povos queriam era justamente ser como os gregos. Porém, quando a Alexandre o Grande se depara ao, ao sempre cruzar um, um pequeno, uma pequena faixa de terra que liga a África, a, a Ásia e a. está no meio entre a África, a Ásia e a Europa. Essa pequena faixa de terra chamada Eretz Israel, ele percebe uma coisa interessante: é que esse foi o único lugar que o povo não aderiu com força, como foram nos, em todos os outros lugares, a cultura grega. Eles não aderiram aos costumes gregos. Eles tinham um costume diferente de todas as nações da terra que eram politeístas. Então, uma nação que é politeísta aceita facilmente a cultura grega pelo fato dos gregos terem uma verdadeira compulsão, compulsão pelos, pelos deuses. A compulsão em, em servir a deuses diferentes. Deuses esses que não poderiam jamais serem esquecidos. Os gregos, quando se levantavam, quando acordavam, eles tinham que prestar homenagem a todos os deuses existentes que eles conheciam. Se eles esquecessem de algum deus, como eu já falei isso várias vezes. Eles poderiam ser penalizados, então eles procuravam os principais deuses da guerra, né? por exemplo, vocês estavam em batalha, o primeiro deus que eles deveriam é, cultuar era o deus da guerra, né? e assim sucessivamente. Se fosse uma mulher que queria gerar filho, a primeira era a deusa da fertilidade. Então, mas eles não poderiam esquecer os outros deuses, pois se eles se esquecessem Aquele deus poderia atingir determinada área da vida. Por isso que os gregos desenvolveram algo muito é, é, lógico em relação a isso. Eles passaram a colocar nas palavras gregas os nomes dos deuses que eles serviam. Então, as palavras em grego, a grande maioria delas, são justamente nomes de deuses. Quando você fala tempo em, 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 em grego, cronos. Que daí que vem a palavra cronologia isso é o nome de um deus quando você fala eros né amor quando você fala alma psique, psique tudo isso são nomes de deuses são muitos nomes que, que em grego que você não percebe mas se você for observar é o nome de um deus grego a língua grega ela é assim recheada de deuses às vezes você fala uma palavra, você, olha, essa palavra não tem nada a ver. eu Não estou falando o nome de um deus, mas é o nome de um deus, porque essa foi a maneira que os gregos desenvolveram para falar o nome desses deuses, mesmo que eles não estejam pensando neles. Bem, bem inteligente, né, da parte dos gregos, porque no dia a dia eles, quanto mais falassem, quanto mais se comunicassem, mais eles estavam honrando aquele determinado deus bastava falar o nome daquele determinado deus e quando eles ouviam alguém falando o nome do determinado deus mesmo que não que eles não tivesse a intenção eles se lembravam daquele deus e prestavam as homenagens então era assim que funcionava o mundo dos gregos com as suas histórias com com toda a a, a mitologia grega clássica que realmente arrebatava as pessoas que as pessoas do mundo, mundo inteiro, quando ouviam as histórias dos deuses gregos, e realmente são histórias bem cativantes. Se você ouvir a, a, a mitologia grega clássica, são histórias cativantes. São histórias completamente fora da realidade. Mas são histórias cativantes, que cativam as pessoas. Uma história, por exemplo, de Cronos, que eu já contei para vocês várias vezes, mas eu não gosto de estar contando essas coisas. O único lugar que não aderiu a essas coisas foi justamente a nação de Israel. Porque a nação de Israel, ela não era uma nação politeísta. Muito mais fácil é, é o helenismo chegar a lugares que eram politeístas, mas a nação de Israel era a única que não era. Isso aí era um problema, porque isso encucou a cabeça, isso ficou uma pulga atrás da orelha da cabeça de Alexander Magnus, de Alexandros, Alexandros Romegas, Alexandre, Alexandre Grande. Ele queria saber o motivo, a razão, a circunstância que esse povo não aderia ao helenismo. Foi quando, por exemplo, ele descobriu que esse povo tinha um, livros. Livros que se apegavam neles de tal forma, escritos que se apegavam neles de tal forma, que eles não abandonavam essa fé. Foi quando ele ordenou que esses escritos, esses livros, esses rolos fossem traduzidos para o grego, que ele queria saber do que se tratava. Ele ficou um pouco desconfiado, como ele era desconfiado, e ordenou que setenta judeus diferentes estivessem enclausurados e cada um traduzisse esses escritos, cada um da sua forma, e aí ele e ali, e dessa forma, dessa maneira, ele teria uma noção se eles estavam falando a verdade ou não. Não é possível que é, 70 traduziriam de formas. Tão diferentes um do outro, sendo que eles não estavam juntos, eles estavam separados. Isso é o que vocês conhecem como Septuaginta, os 70 que traduziram a, a Bíblia hebraica para o grego. Alexander Magnus, obviamente, não teve condições de, de, de usufruir desse material, porque ele morreu logo. Mas sempre se interessou pelo povo de Israel. O reino foi dividido em quatro partes. O reino foi dividido em quatro partes. E a parte que ficou sobre é, a área, tanto da Síria, a, a, a nação de Israel e toda essa parte, ficou com um homem. Um, teve um, um azar terrível o povo de Israel, porque ficou com a pior pessoa da terra até então, naquele momento um homem chamado homem do pecado o, o iníco o ímpio o homem da iniquidade chamado um homem olha uma pessoa que realmente odiava o povo de Israel odiava essa nação por não ter abraçado o helenismo Antíoco Epifânios, Antíoco Epifânio Tudo isso foi profetizado pelo profeta Daniel no capítulo 11, do verso 30 ao verso 35. Daniel teve a visão do que aconteceria justamente durante esse período. E a descrição de Daniel, ela é tão clara como a luz do dia nos mínimos detalhes e aconteceu exatamente como Daniel Profetizou com Daniel, viu em sua visão. A gente vai ler rapidamente aqui para você esse texto: Agirá de modo violento contra a sagrada aliança, contra a aliança sagrada. Esse homem agirá de modo violento contra a aliança sagrada, ou seja, contra a Torá, demonstrando favor. Demonstrando graça, demonstrando favor, ou seja, é, é, é sendo é, propiciando bens, inclusive, dinheiro, bens materiais e status por quem abandonar a aliança sagrada. É por isso que essa festa tem muito a ver com o povo da Tichuvar, gente. Forças armadas virão à sua ordem. Daniel 11, 30, 35. Forças armadas virão à sua ordem e profanarão o santuário. Daí que vem o nome Hanukkah, dedicação, ou seja, é, é santificação do, do santuário e a fortaleza. Eles abolirão. A oferta queimada diária e estabelecerão a abominação que causa desolação. Então, dentro do santuário, eles vão justa justamente estabelecer, além de profanar o santuário, de anular, de abolir a oferta diária queimada que os sacerdotes faziam. Eles irão colocar uma abominação que causa desolação. A estátua de Zeus, o Deus grego, o Deus supremo grego. Essa é a abominação que causa desolação. É interessante que Yeshua ele cita algo parecido. Ele disse: Olha, aquele que leu lá em Daniel, entenda. Né? Entenda o que, o que Daniel disse, o que o profeta Daniel disse é algo semelhante acontecerá. Algo semelhante acontecerá. E foi exatamente o que aconteceu no ano 66 da, da, da nossa era, quando o, o, o maluco do Nero. Quando Nero, o imperador romano, que se considerava deus ainda em vida, colocou uma estátua de um deus dentro do Beit HaMikdash foi quando se deu a revolta dos judeus. Começou no ano 66. E culminou com a destruição do Beit HaMikdash. A mesma coisa aconteceu. E Yeshua disse quando isso acontecer, fujam. Fujam para as montanhas, se escondam, pois haverá um tempo de terrível, terrível perseguição. Haverá um tempo de terrível. Será, será um tempo de terrível angústia, de perseguição. Coitada das mulheres que, que derem a luz nesse período. E faça de tudo que essa fuga não aconteça no Shabat, porque no Shabat você só podia andar um quilômetro. Então, imagine só como é que você vai se esconder num raio de um quilômetro. Então se prepare para que a fuga não aconteça no Shabat, por exemplo. Coitada das mulheres que estiverem amamentando nesse período, por exemplo. Que coisa terrível. Imagine você fugir carregando uma criança. Será um tempo terrível, um momento terrível. E foi realmente um dos piores momentos da história de Israel. Foi muito sangue derramado, muita perseguição, pessoas fugindo, gritando, correndo, se escondendo. A grande revolta do ano que começou no ano 66 da nossa era. Um banho de sangue em Jerusalém e em toda a região circunvizinha. Por isso que começaram a se esconder em cavernas, debaixo da terra. Foi realmente uma grande tribulação. Bom, são dois, são dois eventos muito parecidos na história. né? Esse aqui e a grande revolta do ano 66, isso aqui de Daniel se cumpriu exatamente durante a época dos macabeus, como nós vamos ver agora corromperá com isonjas, com presentes né, com presentes quem agir com impiedade como é que se age com impiedade, o que é que são, o que é que é o ímpio de acordo com a escritura o, o rexá ou os rechaim rachá ímpio, rishá, in, ímpios. O que é que a escritura, o que é que o hebraico ensina sobre o rachá, o ímpio? É aquele que dá conselho contrário a Torá. O ímpio é isso. Não quer dizer que o ímpio ele é um mar, um cidadão ruim diante da sociedade, não. Ele é uma boa pessoa diante da sociedade, ele é uma boa pessoa, se veste bem, se porta bem, é uma pessoa religiosa. Mas qual é o problema dele é, são os conselhos que ele traz contra a Torá. Por isso que o Salmo 1 começa da seguinte forma: Bem-aventurados os que não andam segundo o conselho dos ímpios. Por isso que também o livro de Provérbios diz: aquele que guarda a Torá luta contra os ímpios, e aquele que não guarda a Torá, aquele que abandona a Torá louva os ímpios. Ou seja, os ímpios, eles. Eles têm por objetivo trazer é, conselhos que afastem o ser humano dos conselhos de Adonai, do, das instruções, dos mandamentos, dos ensinos. Mas o povo que conhece seu Elohim permanecerá firme e prevalecerá. Olha o que diz a profecia: aquele que conhece o Eterno. O povo realmente de Adonai, esse não não, não se desviará nem para a direita, nem para a esquerda, permanecerá firme e prevalecerá. É o que diz a profecia. Que eles terão vitórias no final. Quem dentre o povo tiver discernimento, fará o restante do povo entender os acontecimentos. No entanto, por um momento, eles cairão vitimados pela espada, pelo fogo, pelo exílio, e pela pilhagem. Exatamente isso aconteceu na história. Vocês vão ler em casa, é, no dia da festa, vocês vão ler os trechos do livro de, dos Macabeus, vocês vão perceber que aconteceu exatamente isso que Daniel disse. Quando eles tropeçarem, quase não receberão ajuda. Contudo, muitos que se juntarão a eles serão falsos, serão pessoas falsas que irão se juntar a eles também. Para dar informações ao inimigo, ao antigo epifânio. Tudo isso registrado no livro dos Macabeus. Mesmo algumas pessoas providas de discernimento tropeçarão para que algumas delas sejam refinadas, purificadas e limpas, pois o fim virá no tempo designado. No livro de Yohana é a primeira vez em toda a escritura sagrada. Que aparece a festa de Hanukkah. É o documento mais antigo que existe que aparece o nome dessa festa, Baruch Hashem. Por isso que eu sempre digo: os Ketuvim Natserim, os escritos nazarenos, é o maior tesouro judaico que a humanidade já viu. As, os detalhes, os costumes judaicos mais proeminentes até os dias de hoje se encontram em primeiro lugar nos escritos nazarenos. Eu posso citar vários, mas como não dá tempo agora aqui, que em primeiro lugar você vê aqui nos escritos nazarenos. Hanukkah é uma delas. Hanukkah é uma delas. Festa de Hanukkah. Vai -e bi Mei -ha Hanukkah. E aconteceu que chegou os dias da Hanukkah. Ha E claro, você sabe que o tempo da festa de Hanukkah era inverno em jerusalém porque a festa de Hanukkah sempre acontece quando é inverno no hemisfério norte. A festa será começará no dia 25 de Kislev. Que, o dia 25 de Kislev, que é o mês que nós estamos agora do, do calendário judaico, inicia. Depois do pôr do sol do domingo. Que é quando inicia a segunda, né? Domingo, depois do pôr do sol. É o dia 25 de Kislev. Depois do pôr do sol, quando inicia a segunda, já é o, o primeiro dia de, de Hanukkah, o 25 de Kislev. É inverno. Vocês que estão aí no Hemisfério Norte sabem do que eu estou falando. É inverno. Sempre será inverno a festa de Hanukkah. É uma festa que não é uma festa da Torá, o Eterno não exige que os, os, os habitantes de Israel, na época, por exemplo, peregrinassem para Yerushalaim. Somente três festas são festas de peregrinação. A festa de Pessar, que acontece na primavera, a festa de Shavuot, que acontece no final da primavera para início do inverno e a, verão perdão início do verão me perdoe e por último a festa de Sukkot que é a terceira e última festa de peregrinação as outras não não é obrigado você peregrinar na época era obrigados a peregrinar nessas três festas festas de peregrinação Sukkot que acontece justamente no sétimo mês durante já o outono. Então, veja que as festas de peregrinação, o Eterno nunca exigiu que fossem dentro de inverno. Né? O, que, o que seria terrível para os, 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 as pessoas peregrinarem. Mas você observa que, mesmo não sendo uma festa de obrigatória peregrinação, não é uma festa da Torá, nem, nem sequer é uma festa da Torá, você observa que, e ao nosso Mashiach, ele estava em jerusalém participando dessa festa, como diz, e ainda ele estava caminhando, Yeshua, no Beit Hamikdash, na casa da santidade, Beulam na colunata de Shilomon, uma parte do templo. Chamada colunata de Shilomo. Por que, que O que, que ele estava fazendo caminhando por essa parte durante a festa de Hanukkah? Gente. Ele estava justamente relembrando esse momento. Se deliciando com esse momento, dessa, essa festa uma festa realmente que, quando nós celebramos ela, nós nos lembramos, nós fazemos menção, nós fazemos memória de homens e mulheres que, durante esse período, um período tão difícil da humanidade, eles não abandonaram a fé no Criador, eles não abandonaram os mandamentos, eles não abandonaram os caminhos do Eterno, mesmo sendo ameaçados ou e, ao mesmo tempo, sendo oferecido para eles todo tipo de, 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 de presentes, e de garantia de proteção e de status na época, se eles abandonassem a Torá. Mesmo sob o risco de morrer, tiveram homens e mulheres que mantiveram, o caminho da chuva vivo. Esse é o nosso povo. Esse é o nosso povo. Nós hoje vivemos um período de total liberdade. Eu digo isso porque se você comparar com o período, com o período dos macabeus e com o período, o primeiro século próxima à destruição do templo e pós destruição do templo, período de perseguição total, sem, sem perdão de uma forma terrível, sanguinária. Nós vivemos no melhor período da humanidade. Nós temos total liberdade. Hashem. Não há um período melhor do que esse. É porque você não viveu nesses períodos. Na própria apostila que eu coloquei para vocês, aparece o livro dos Macabeus, há pelo menos uma parte deles, que é o que mais interessa, né? Você pode observar que aconteceu exatamente como Daniel prescreveu toda a perseguição é, a profanação do santuário e principalmente como o antigo Epifânio se levantou contra a Torá do eterno profanaram o templo colocaram a imagem colocaram a imagem de zeus dentro do templo tanto que os sacerdotes tiveram tiveram que fugir para outro lugar. E eles foram para Modim. Modim é uma cidade que existe até hoje, entre Jerusalém e Yafo. Ou Tel Aviv, como existe hoje. Fica no, fica no meio do caminho. Né? Então, eles saíram de lá e se estabeleceram em Modim para continuar servindo ao Eterno, mesmo que de uma forma em um lugar diferente. Por causa dessa tamanha perseguição e do edito que o rei Antíoco publicou, prescrevendo que todos os povos formassem um único povo, que abandonassem a, a, a sua torá, e que todos os gentios, todos os gentios se conformaram com essa ordem e muitos de Israel adotaram a sua religião. Sacrificando aos ídolos e violando o Shabat. Era proibido guardar o Shabat. O mais interessante é que. Aqui, ó. Altares foram levantados, templos foram construídos, ídolos. Porcos eram sacrificados e animais imundos, ou seja, animais impuros eram sacrificados nos templos. Foi obrigado as mulheres a deixarem os seus filhos sem circuncidarem, incircuncisos, né? e que eles não observassem os mandamentos e as prescrições da Torá. Todo aquele que não obedecesse era morto segundo a ordem do rei. Foi nesse teor que o rei escreveu a todo o reino, nomeou comissários para vigiarem todas as cidades, uma por uma. Muitos abandonaram a Torá, com medo. Numerosos foram os israelitas que tomaram a, a firme resolução de não comer nada que fosse impuro e preferiram a morte antes de se manchar com alimentos. Não quiseram violar a santa Torá e foram trucidados. Caiu assim em Israel uma imensa cólera. Agora eu quero que vocês prestem muita atenção, porque quando a gente celebra essa festa, a gente faz memória de pessoas como essa, nosso irmão de abençoada memória, chamado Matitiarro. Não tem nada a ver com o Matitiarro, só o nome, o Matitiarro é, dos Escritos Nazarenos, discípulo de Exua. Esse aqui é uma pessoa, um homem, um ser humano, um irmão da Tichuá, que realmente nos inspira muito inspira a nossa fé quando a gente observa a vida o que passou esse homem o que ele fez e você se coloca hoje e diz assim eu sou perseguido no caminho da chuva que perseguição você sofre você já leu sobre matitiarro o filho de Yohanã filho de Shimon, sacerdote da família de Ourivebe que veio de jerusalém e se estabeleceu em Modim. Você já, já viu a história desse homem, a história desse povo, desse momento? Matitiarro e seus filhos rasgaram as suas vestes, cobriram-se de sacos e choraram amargamente, sobrevieram, enviar, sobrevieram enviados do rei a Modim, descobriram onde eles estavam, para impor a apostasia e obrigar a sacrificar porcos. Muitos dos israelitas uniram-se a eles, mas Matityahu e seus filhos permaneceram firmes. Em resposta, isso aqui para mim é uma das coisas mais lindas nessa história toda, em toda essa história, disseram-lhe os que vinham da parte do rei antigo, antigo Epifânio, o Inico. Possuem nesta cidade notável influência e consideração. Vocês possuem nessa cidade notável influência e consideração. Teus irmãos e teus filhos te dão autoridade. Vem, pois, como primeiro. Executar a ordem do rei, como fizeram todas as nações, como fizeram os habitantes de Yehuda e os que ficaram em Eruxalai. Serás contado, tu e teus filhos, entre os amigos do rei. Se você se tornar amigo do antigo Epifânio, a ti e a teus filhos o rei vos honrará. Cumulando-vos de prata, de ouro e de presentes. Quantas pessoas abandonam a Torá por causa disso? Por apego a essas coisas? Por status, por amizades, por serem bem vistos na sociedade. Sempre foi assim. A resposta de Matitiarro tem que ser a nossa sempre. Matitiarro! Bem Yohanã, filho de Yohanan! Respondeu! Ainda mesmo que todas as nações que se acham no reino do rei o escutassem, de modo que todos renegassem a fé de seus pais e aquecessem as suas ordens, eu e meus filhos e meus irmãos perseveraremos na aliança concluída por nossos antepassados. Que Elohim nos preserve de abandonar a Torá e os mandamentos. Não obedeceremos a essas ordens do rei e não nos desviaremos de nossa crença, nem para a direita e nem para a esquerda. É algo fantástico. E aí inicia justamente uma guerra uma guerra praticamente que jamais poderia sacerdotes, jamais, como saiu no verso 27, Matitiarro bradando, elevando a voz na cidade, quem for fiel a Torá e permanecer firme na aliança, saia e me siga com seus filhos, Fugiu em direção às montanhas, abandonando todos os seus bens na cidade. Muitos ouviram a voz daquele homem, acreditaram e o seguiram. Mas se você comparar um homem que era um sacerdote, que não tinha técnica nenhuma de guerra, contra um, um homem que herdou 25% do exército de Alexandre o Grande. É uma luta totalmente desigual, que, obviamente, já sabemos o vencedor. Não precisa nem ter. Né? Como é que sacerdotes que passaram a vida inteira no, no exercício do sacerdócio, que não entende nada de guerra, de, de batalha, de luta, conseguirão vencer esse exército? Porém, três anos e meio depois, aconteceu um grande milagre. Aconteceu um, um milagre como se como nunca antes na história aconteceu. Esses sacerdotes conseguiram, Baru Hashem, vencer o exército de antigo epifano Isso aconteceu durante o inverno. É claro que a mão do Eterno estava naquele dia. E esse dia foi o dia 25 de Kislev. 25 de Kislev, exatamente o que vai iniciar após o pôr do sol no domingo, do próximo domingo. Eles conseguiram vencer aquele exército. Antigo que Epifani ficou com tanta vergonha e desgosto que e matou logo em seguida. A festa foi tão grande, a alegria foi tão grande. Um, um, um simples sacerdotes e, e, e pessoas do povo que se juntaram a ele que venceram um exército fortemente armado. Por isso os judeus pensaram que ia acontecer a mesma coisa no ano 66. Porque é, é muito parecido as circunstâncias. A, a imagem que foi colocada no templo, a, a, a abominação que causa a desolação. Então, parecia que ia acontecer a mesma coisa, mas não aconteceu. Foi diferente. Foi diferente. Eles se uniram, venceram a batalha, chegaram no templo, quebraram as imagens, destruíram tiraram tudo o que era pagão do templo e começaram a limpar e purificar o templo. E eles colocaram no coração que em nenhum minuto a mais aquele templo poderia ficar daquela forma. Ele ele teria que ser rededicado. Daí vem o nome Hanukkah. Ele tem que ser dedicado nesse momento. Porém, segundo o Talmud, Shabbat 21B nos diz o seguinte: após as forças de ocupação terem sido retiradas do templo, os macabeus, Hamacabi, os macabeus entraram para derrubar as estátuas pagãs e restaurar o templo. Eles descobriram que a maioria dos itens ritualísticos haviam sido profanados. Eles buscaram óleo de oliva, azeite de oliva purificado, aquele de primeira prensa, o catite, né? Primeira prensa, para acender uma menorá, para rededicar o tempo, porque a lâmpada da menorá tinha que estar acesa continuamente. Porém, eles encontraram apenas óleo suficiente para um único dia. Um único dia. Só tinha óleo escondido e foi escondido pelos sacerdotes, inclusive antes de, das tropas de Antíoco Epifano tomar o templo. Eles esconderam óleo e, e era suficiente para um único dia. Dava para queimar por um dia, a menorar as, as, as lâmpadas ficarem acesas. Eles acenderam e foram atrás de purificar novo óleo, de produzir novo óleo de primeira prensa e é uma coisa que não se fazia da noite para o dia né? foi uma semana para ficar pronto a quantidade de óleo, é uma semana para ficar pronto a quantidade de óleo suficiente para manter, e aí você vai fazendo durante toda a semana, só não pode fazer no Shabbat e aí você vai fazendo toda a semana, e sempre você tem o óleo de primeira prensa o óleo é próprio para queimar na minorá, só pode ser o óleo de primeira prensa a questão é que demorou realmente uma semana para ficar pronto o óleo. Não, não tem segredo. É feito do mesmo jeito. Não é, tem que colher azeitona, né? fazer todo o processo. Mas milagrosamente aquela pequena quantidade de óleo que era para queimar apenas um dia. Queimou ao longo dos oito dias que levou para que houvesse novo óleo pronto. Foram um óleo que era que só dava para um dia, não acabou durante oito dias. Quando os judeus trouxeram ah, o, o óleo que, de uma semana, aquele óleo ainda estava queimando e nunca as lâmpadas nunca se apagaram. Por isso é a razão pela qual os judeus acendem uma vela a cada noite do festival, para relembrar esse grande milagre. E sempre é dito: Nes Gadol sham. Nes Gadol sham. Um grande milagre aconteceu lá, lá em Israel, lá nesse período dos Macabeus. realmente é sem dúvida nenhuma um festival, uma festa, um testemunho muito especial. E eu faço questão de mostrar a vocês esse ano, esse ano eu eu encontrei. Eu estive em Modim, procurei, não há muitas informações, as placas são meio, meio confusas, até porque são são, é, são descobertas um pouco mais recentes, mas eu consegui descobrir, e eu fiz questão, fiz inclusive uma filmagem. Filmagem essa que eu devo liberar para vocês logo é, logo, logo, né? durante a festa de Hanukkah. Eu vou fazer questão de liberar essa filmagem aí no canal. Então, essa aí, gente, esse é o local onde está enterrado nada mais, nada menos. Que Matitiar e Orhanan, esse que é, esse homem que nós vimos, que teve toda essa coragem de enfrentar um império, um exército brutal, uma máquina brutal de guerra, um exército que foi herdado de Alexandre o Grande, que se levantou contra a Torá e contra todos os que não a abandonassem. E não se intimidou pelas propostas. Não se intimidou pela perseguição. E não se intimidou pelas propostas financeiras. De status que ofereceu o antigo Epifânio. Então vale a pena mostrar a vocês isso aqui, que isso é muito maravilhoso. Aqui vocês vão ver algumas fotos do lugar. Essa, por exemplo, é a minha filha mais nova, a Ruth. Sentada aqui numa cadeira, dentro, dentro do, do. Dentro do kever, dentro do, do, da, do túmulo da caverna, onde está o túmulo de Matitiarro. Opa, passou aqui. Pronto. Esse aqui sou eu. Essa aqui é a Silvia, minha mãe. Essa aqui é a Sara, minha filha. Essa aqui é a Ruth, minha outra filha. A menor. E aqui é justamente o túmulo do Mati Arro. Aqui você vê o nome dele. De abençoada a memória. Muito importante a sua história para o nosso povo nos inspira bastante a história desse, desse sacerdote, que você vê Matitiarro Ben-Yohanan, Matitiarro o filho de Yohanan. Essa, esse túmulo está em Modim, justamente no local onde é descrito no livro dos Macabeus. Aqui você vê o túmulo dele, você vê algumas pedras que são colocadas. Está vendo? São pedras de pessoas que visitam e colocam como um testemunho. É um túmulo pouco visitado, um local pouco visitado, porque é, são descobertas recentes. É uma história realmente muito especial. Nessa festa. Nós temos a Hanukia. Ranuquia é a menorá com nove lâmpadas. Por que são nove lâmpadas? Não seriam oito lâmpadas. A, a menorá tem sete lâmpadas. Mas a Hanukia é a menorá de Hanuká. Eu não tenho uma Hanukia. Eu posso, pode celebrar, não tem problema. Nenhum. Você não precisa ter uma ranukia. Você precisa ter nove lâmpadas, nove velas. Nove lâmpadas. Não seriam oito porque são os oito dias que ficaram acesas é, aquele, aquela menorá com a, o óleo que se tinha para apenas um dia, mas são nove porque existe uma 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 lâmpada maior, a lâmpada central, tá vendo que é maior do que as outras, apesar de ser uma lâmpada maior do que as outras, ela é chamada de chamach. Shamash quer dizer servo. A luz serva. Porque é ela a primeira a ser acesa e é ela que fornece a luz para as outras. A luz serva. É a maior, mas é o servo. Porque é exatamente esse ensino do nosso Mashiach. Né? Apesar de ser servo, esse é o maior no reino do eterno. Porque é aquele que serve as pessoas. Não há nada mais bonito do que as pessoas que servem as outras. Porque aqueles que servem os outros, né, esse será abençoado, como diz a Escritura. Aquele que se preocupa com a necessidade dos outros prosperará. Shamash, luz, serva. O que fornece a luz para as outras. Então, essa será a primeira lâmpada a você acender, a primeira vela a você acender. Eu faço uma comparação muito especial com o nosso machia porque ele é a luz do mundo. Disse novamente Yeshua, eu sou a luz do mundo, quem me segue nunca andará em trevas, mas terá a luz que dá a vida. E faça essa comparação com essa luz serva. e Yeshua veio como servo, porque o filho do homem, ben Adão filho do homem, não veio para ser servido, mas para servir e dar a vida como resgate por muitos para dar luz a todos. Nele estava a vida e a vida era a luz da humanidade. A luz brilha nas trevas e as trevas não a suprimiram. Para que possamos ser luz para todos. O objetivo de tudo isso é, é o que ele disse em Matityahu 5.14, vocês são a luz do mundo. Vocês devem iluminar a todos. Então, para isso que serve, a luz serve para passar... A luz para todas as outras. São oito, tirando a luz serva, são oito lâmpadas que devem ser acendidas. É apenas uma tradição. Se você não quiser fazer, não tem problema. Se você quiser apenas é, no dia, no dia da, da abertura da festa, ler com a sua família os textos e relembrar o evento, para o Hashem. Não deixe ninguém é, é, exigir que você faça isso ou aquilo. Isso você faz se você quiser. Não é uma festa da Torá, né? é uma tradição e uma boa tradição. Se você fizer, é uma boa tradição, sim, é uma tradição muito boa. Relembrar esses milagres, é, esses eventos, para o povo da Tichuvá é uma tradição boa. Mas você não pode fazer isso por imposição. Existem muitos grupos de judeus ao longo da história que desenvolveram, cada um desenvolveu formas diferentes de celebrar essa festa. Por exemplo, durante a festa de Hanukkah, é comum, dentro das casas dos judeus, eles, eles terem um jogo, eles jogarem, como um dado que é jogado com as crianças durante a festa de Hanukkah. Então, tem essa tradição de ter jogos durante a festa. Por quê? Porque durante a perseguição terrível que foi na Idade Média, a chamada Santa Inquisição, como a festa de Hanukkah é muito próxima do Natal cristão, então se percebia que, o, que os judeus não estavam guardando o Natal e sim a festa de Hanukkah. Então, os os inquisitores, eles iam nas casas dos do judeus verificar se eles estavam celebrando a festa de Hanukkah. Então, o, o, logo, os, o, os pais mandavam os filhos jogarem, brincarem. Então, quando os inquisitores viam os filhos dos judeus brincando ali, eles diziam, não, eles não estão celebrando festa nenhuma de Hanukkah, eles não estão celebrando festa, porque como é que pode celebrar festa com brincadeira? Então, não estão, é, essa casa aqui não... não não, não guarda mais os preceitos dos judeus. Então, existem muitas tradições que foram incluídas na festa de Hanukkah, a depender da região, do momento, do lugar e da família que se veio. Né? Cada um tem uma tradição diferente. Eu vou dar uma sugestão para vocês. Vocês estão vendo as, as nove. Vocês têm que ter nove velas e, se possível, uma vela diferenciada, uma vela maior do que as outras. Tá? Não precisa ser. Ah, eu posso comprar velas comuns, pode. Você pode fazer o que você quiser. Quanto mais simples, melhor. As coisas do eterno são mais simples do que o ser humano imagina. Veja que todas as festas do eterno são festas simples. Você não precisa comprar velas é, gigantescas e, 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 todas, e toda papagaiada cheia de, de detalhes. Você pode comprar coisas simples. Agora, a vela chamache ela tem que ser um pouco maior. Então, existem velas que são tem os números, né? Uma maior do que a outra, então a vela chamache você tem que ter um, tem que ser um pouco maior porque ela vai ser muito mais utilizada, entendeu? Porque é sempre ela. As lâmpadas só são acesas se for pelo por meio da chamache. é a chamache que transfere a luz para as outras. Você não pode acender as outras com as outras diretamente com o fogo, com o fósforo, na própria lâmpada. Você tem que utilizar justamente a vela chamacha. Se você for fazer da forma como a maioria faz, que é acender uma vela por dia, você tem que lembrar de uma coisa. Você não pode... É, porque essa festa... Né, são oito dias de festa. Então, você tem que se lembrar de uma coisa. Acender... né? Você não pode acender no um Shabat. Você sabe que durante o Shabat não se pode acender fogo. Então, você, quando for acender, se você acende as velas do Shabat, antes do Shabat, é justamente o momento que você deve acender a, a, a lâmpada do quinto dia de Hanukkah. Do, perdão, do sexto dia de Hanukkah. Você acende junto com as lâmpadas que você acende do Shabat normal. Não acenda durante o Shabat, tá bom? A festa de Hanukkah vai até o dia vai até o dia 2 do mês de Tevet, que é o dia 10 dez de dezembro. Ou seja, o dia 10 dez de dezembro inicia ao, que é uma segunda-feira, inicia justamente ao pôr do sol do domingo, depois do pôr do sol do domingo e vai até o pôr do sol da segunda. Então você tem todo esse período para poder acender as velas. Dentro do dia a primeira, as duas primeiras velas, que é a vela chamache, e a primeira e, e a segunda vela, você deve acender depois do pôr do sol do domingo. Aí, com a vela chamache, você acende a terceira vela, depois do pôr do sol da segunda, e antes do pôr do sol da terça, e assim sucessivamente, até você acender as nove velas, completando assim os oito dias, né, fazendo essa memória. É apenas uma memória, é apenas um, uma lembrança e uma boa lembrança, claro, para o povo da Teixuá. Eu costumo atribuir o seguinte, os seguintes textos no acendimento das velas. Fique à vontade para vocês escolherem o que vocês quiserem. Eu costumo, é um costume meu da minha família fazer o seguinte. Quando acendemos a vela Shamash, nós fazemos testemunho do nosso Mashiach, que é a luz do mundo. Mostrando o caminho. Ele concede. O servo que concede luz a todos, mostrando o caminho da Tishuvah, planificando a Torá nos corações. Simboliza Yeshua, a luz do mundo. Primeira vela. Quando eu. Quando... Quando você acender a vela número 2, fazemos o testemunho de El Shaddai, aquele que cuida de nós como uma mãe que amamenta seu filho, nos protege, nos guarda e nos ensina. Shomer Daltot Israel, que são as iniciais do Shin do Dalit e do Yud, formando a frase aquele que guarda as portas de Israel. Então, a vela Shamash. Acende a vela dois, Aí no próximo dia, você, quando acender a terceira vela, eu faço menção a Adonai Ire, que está em Berechit, Gênesis 22, 14. Abraham chamou o lugar Adonai Ire. Adonai vê, Adonai proverá. Lembra do evento que ele teve no Monte Moriá com o filho Isaque? Então, quando você vai ascendendo, você vai se lembrando de todos esses milagres, de todos esses esses detalhes em relação ao Eterno, de como ele cuida do seu povo. Como por exemplo, a vela número 4, Adonai ferrar Adonai é aquele que nos cura, aquele que cura vocês, aquele que nos cura. Shemot 15, Êxodo 15, 26. Se vocês ouvirem com atenção a voz de Adonai Sevelohim. E fizerem o que ele considera certo, prestarem atenção aos seus mandamentos e guardarem a sua Torá, eu não os atingirei com nenhuma das doenças com as quais afligi os egípcios, pois eu sou Adonai Roferra, aquele que cura vocês. Então, quando vocês forem acendendo cada lâmpada, é uma sugestão que eu dou vocês fazerem essa leitura. Tudo isso está na apostila, tudo isso está. No, no link que eu coloquei na descrição do vídeo para vocês baixarem. E assim sucessivamente. Adonai si tem muito a ver com essa festa, né? Adonai é meu milagre. Adonai Shalom, Adonai Plenitude. Adonai Roi, Adonai é meu pastor. E por último, por último não, Adonai Tzitknu, Adonai é nossa justiça. E agora sim, por último... Adonai chamar, Adonai está ali, Adonai está presente. Muito bem. E assim se termina a festa de Hanukkah. Você fala, mas é só isso, é uma coisa muito simples. Bom, basicamente o que eu, eu passei para vocês, o que há de mais importante para vocês conhecerem. O que é que há de mais importante em tudo isso? É o testemunho, a história a história real, verídica, inclusive é, atestada arqueologicamente. Recentemente foram descobertas várias coisas em Modin, publicadas inclusive, saiu em revistas, em sites, passou inclusive na televisão, na própria televisão passou algumas reportagens sobre a época dos Macabeus, a história, essa história verídica, a história verdadeira. É uma história, é a história do nosso povo. É a história do povo da Teshuvah. É a história de homens e mulheres como eu e você, que não abandonaram a Torá, que não trocam os mandamentos, as instruções do Eterno por nada desse mundo, por nenhum por nenhum tesouro, seja de ouro e de prata. Não trocamos por status. Que rechaeno. Pois eles são a nossa vida. Ki hem reino. Pois eles são a nossa vida. Uvahem Negeb yomam valaila. E meditaremos neles de dia e de noite. Como diz a linda canção hebraica. Ki hem reino. Uvahem Negeb yomam valaila. Pois eles são a nossa vida e meditaremos neles, de dia e de noite. Desejo a todos vocês, Hag Hanukkah Sameach, feliz festa de Hanukkah para todos, é realmente uma festa maravilhosa, é assim, eles perseguem o nosso povo, e o final é festa. Pode perseguir à vontade, que no final, o eterno, o Eterno nos dará a vitória, nos dará festa. Será um feriado, será uma festa para nós. É sempre assim que acontece com o povo de Israel. Todas as perseguições acabam para o povo de Israel como uma festa, como um dia de festa. Assim também foi a festa de Purim. Muito bem. Basicamente é isso. Vocês, vocês podem usar qualquer tipo de. Que vela eu, eu, eu devo usar? Olha use a vela que você quiser não tem se você quiser usar também se você quiser fazer tá eu quero fazer porque você pode dizer eu quero fazer porque realmente é algo que toca o meu coração é algo eu sou eu sou da Tishuvá, eu estou nesse caminho é o meu povo um povo que é desconhecido aos olhos da humanidade a história da humanidade a história não conta sobre esse povo a história não fala sobre esse povo são as pedras é que é, é que é que contam a história então é isso é, uma, é a história do nosso povo são os nossos irmãos é a nossa fé é por causa deles que estamos aqui hoje são por pessoas como Matitiarro Ben yohanan que hoje nós estamos aqui são pessoas que perseveraram nessa fé que não deixaram não deixaram a Torá se perder. São esses exemplos, exemplos como esses que mantiveram vivo o nosso povo em todas as, não não é só Matitiarro bem e Ornan. São vários que a gente pode citar. E o principal deles é o nosso Machia. Homens como, por exemplo, Estefanos, Estevão, homens como Shaú Rachalia, Homens como Yohanan, Hashaliah. Homens como Yaakov ben Yosef, Yaakov Hatzadik, Yaakov o Justo, o irmão de Yeshua, e Eruda o irmão de Yeshua, e tantos outros. Shimon Kefa. Shimon Kefa. Homens que pagaram com a sua própria vida. Homens que deram a sua vida. Homens e mulheres. Perseguidos pelos gregos, pelos romanos, durante o primeiro século, numa perseguição terrível. São esses que, com toda a sua fé e seu amor, não abriram mão desse caminho. Então, vale a pena celebrar. Você entende por que Yeshua estava, no inverno, ruas, é, é, caminhando pela área do, do, das. A colunata de Shilomor, o que, é que ele estava fazendo ali? Ele estava relembrando, ele estava vivenciando. É como se ele estivesse vivenciando o um momento em que Ruben e Ornan e todos que se juntaram a ele triunfaram ali sobre o exército de antigo Epifani. Vale a pena celebrar. Você pode utilizar qualquer tipo de vela que você quiser, entendeu? Não tem esse negócio de, ah, eu vou ter que ser tal vela, não. Você tem pouco tempo para comprar, o Shabat já está terminando, você pode comprar, se você não tem, compra a vela que você quiser. É, não tem problema nenhum em relação a isso. O importante é, que, é você fazer essa memória, esse testemunho. Você que tem a família, ensinar os seus filhos, mostrar aos seus filhos o significado, ler os textos para eles saberem que muita gente nem sabe que isso existiu. Muita gente não sabe nem que essa história existiu. Mas ela existiu. Ela foi profetizada no livro de Daniel. Aru Hashem. O Eterno abençoe a todos. Feliz festa de Hanukkah para todos vocês. Nós estaremos, se o Eterno assim nos permitir, nós estaremos transmitindo para vocês essa festa. Aru Hashem. No dia. No, no próximo domingo, domingo agora, né? Mais conhecido como Amanhã. Depois do pôr do sol, às dezenove e trinta, a hora. Evarejá Donai, Veixmereja, Iaera Donai, Panaveleja, Vijuneca, <music> Isadonai. בנביא לך וישם לך שלום. בשם ישוע המשיח אינמי די ישוע המשיח אמן אלוהים מלך נאמן אלוהים Eu não eu tenho que dizer que eu sou grata a Deus é, pela sua misericórdia, por ter nos dado o seu filho, mesmo que nós merecemos. Grata por tudo, grata pelo livramento, grata por todos os benefícios que Ele tem, tem nos proporcionado, pelas lutas, que não são poucas, mas em todas elas Ele se fez presente na nossa vida. Obrigada pela minha família, pelos meus filhos, pelos meus maridos. Obrigada, Senhor, por estarmos aqui experienciando e obrigado pelo Filho dele. Tudo isso aqui representa a grandeza de Deus. A grandeza do eterno em nossas vidas. Glória ao Senhor. Glória ao Senhor. Glória, Senhor.